pronta a nossa tortinha. Oi, gurias! Olha quem está aqui já toda de avental, prontíssima para fazer uma super receita com vocês. Tô aqui até de coque, já prendi o cabelo. E hoje a gente vai fazer uma receita... Nossa, tô até amassadinha aqui, deixa eu ajeitar minha blusa. Hoje a gente vai fazer uma receita de torta de pão de forma. Eu tava assim com vontade de fazer essa receita nesse final de semana. Eu gosto muito de fazer alguma coisa diferente na sexta-feira pra gente comer no final de semana, né? Uma coisa diferente, algo que não tem no dia a dia. E hoje eu vou fazer a torta de pão. Eu já vi várias receitas por aí no YouTube e eu vou fazer do jeitinho que eu gosto, do jeitinho que pra mim parece ficar mais gostosa, tá bom, gente? Tem várias formas de fazer. Eu espero muito que vocês gostem de como vai ficar a minha. E tomara que eu também goste e que fique muito gostosa. Desde já, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo e também me segue no Insta. Bora cozinhar! Então, o que, que a gente vai precisar? Esse pão sem casca, o ideal é aquele que é cortado assim, dessa forma, mas o meu ele é em fatias mesmo, não tem problema, mas o ideal é que seja aquele inteiro, só que como não tinha no mercado, eu comprei esse mesmo. Aqui, gente, tem 1/2 quilo de frango desfiado e ele já está temperado. Vocês vão ver que eu não vou precisar temperar o frango, porque eu já cozinhei ele na pressão temperado, com alho, com cebola, com vários temperinhos, e também coloquei colorau pra deixar ele mais nesse tonzinho vermelho, né, que dá uma cor de saúde pro frango. Eu não gosto de frango branco. Aqui o meu caldo, que saiu, né, do cozimento do frango. Aí aqui eu coloquei meia latinha de milho e ervilha misto. Aqui umas 3 ou 4 colheres de extrato de tomate, eu também não gosto muito. Aqui uma caixinha de leite, creme de leite, e aqui maionese. Não tirei a maionese do frasco porque eu não sei quanto eu vou usar. Então, isso aqui, creme de leite e maionese. Vamos começar agora. Ah, vocês vão precisar também do liquidificador, claro. A gente vai começar pegando metade do frango que tá aqui, metade dele, colocando no liquidificador com um pouco desse caldo aqui e dando só o pulsar, sabe? Só a parte do pulsar. Não precisa bater pra ele não ficar muito mingau, assim. A gente quer só que ele dê uma triturada em metade desse frango. Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should. Prontinho, já bati. E agora a gente vai esquentar aqueles dois frangos, tanto o que tá desfiado quanto o que tá moído. A gente vai esquentar aqui pra misturar os outros ingredientes junto. Olha só, então agora eu vou deixar os dois esquentando aqui, vou misturar bem, né, tanto o frango desfiado quanto o moidinho, e eu vou vir com os próximos ingredientes. Olha só, gente, não tem segredo nenhum, você coloca milho e ervilha, mexe, coloca molho de tomate, mexe, e aí coloca o creme de leite. Eu gosto dele bem branquinho, do jeito que ele tá assim. Branquinho assim, no sentido não vermelho como a massa de tomate, entenderam? Mas claro que não tá branco. Por isso que eu coloco bastante creme de leite, porque eu gosto dele mais pro molho branco do que pro molho vermelho, entenderam? E aí eu coloquei um creme de leite inteiro aqui, tem 1/2 quilo de frango, como eu falei pra vocês. Só que eu não gosto dele muito molhado, sabe? Então eu vou deixar ele dar uma secada aqui, tá vendo que ele tá borbulhando bastante, eu vou deixar ele dar uma secada, então vou deixar ele dar uma cozinhada aqui pra secar um pouco desse molho e já vou preparando os pãezinhos pra fazer a torta em si.
Aí, gente, tava até medindo, eu vou fazer nessa travessinha aqui, na verdade é só porque eu não tenho muito onde fazer. E aí cabe duas fatias, ó, que falei que meu pão não era daquele inteiro. Aquele inteiro, geralmente, ele vem duas fatias grudadas juntas, né? Mas o meu, como é a fatia avulsa, cabe dois assim. Então eu vou fazendo tu-tu-tu-tu-tu-tu pra cima. Então qual que vai ser o meu processo? Eu vou pegar o pãozinho, vou passar a maionese em cima, vou passar esse molho aqui, né? Coloco o molhozinho. Mais uma camada de pão, maionese, molho. Pão, maionese, molho. Tem gente que coloca leite pra umedecer o pão. Eu não gosto, tá, gente? Eu não gosto de pão molhado. Então, como eu falei, eu gosto de tudo mais sequinho. Então, por isso que eu não vou usar leite. Também já deixei aqui secar um pouquinho mais. Bora lá. Tell me that you don't wanna leave just yet. No, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt nothing quite like this. I get a high every time we kiss. Can't get enough, baby. So come give me love, all of your love. I can't fake it. When I'm with you, my legs go weak. Hey, can you hear it? I think my heart just skipped a beat. Hey, this feeling is getting so strong. Love me till the morning, love me all night long. There's something special about you. You're the one that I want. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. Every time we kiss, can't get enough, baby. So come give me love, all of your love. Won't you love me till the morning, love me in the evening? You know what I want. Won't you hold me like I'm yours? Show me that I'm yours. You know just what I want. E ficou pronta a nossa tortinha, gente. Olha só. Ficou bonita, hein? Como eu falei pra vocês, gente, eu não sou fã de pão muito molhado, por isso que eu não usei leite. E também essa batata palha, às vezes eu acho que se a gente coloca muita batata palha, às vezes ela fica murcha. Então eu não coloquei na lateral, tá bom? Tem bastante gente que coloca maionese na lateral do pão e coloca batata palha. E aí você cobre ela todinha com a batata. Eu não gosto muito, por isso que eu falei que eu ia fazer uma tortinha de acordo com o meu gosto, mas ela ficou muito bonita, olha, gente. Aparenta estar muito gostosa. Agora eu vou deixar a torta na geladeira. E eu só não vou gravar pra vocês se ela ficou boa, porque a gente vai comer só depois, a gente não vai comer agora. Então provavelmente eu vou mostrar nos vlogs que eu estou gravando pra vocês. Inclusive hoje também estou gravando vlog aqui pro canal, então vocês vão poder conferir nos vídeos aí do nosso dia a dia se a torta ficou boa. Mas pela cara tá muito bonita, viu? A pérola tá ali, ó, só no cheirinho.
Gente, espero que vocês tenham gostado. Faz a torta, o bolo salgado aí na sua casa, do jeitinho que você quiser. Como eu falei, tem gente que gosta de usar o leite pra deixar o pão mais macio. Tem gente que gosta de colocar batata palha nela inteirinha, né, dos lados também. Então você pode fazer do jeito que você quiser. Tem gente que coloca cenoura em cima, cenourinha ralada. Dá pra você fazer de vários jeitos. Você pode colocar cenoura ralada no recheio também, misturado com o frango. É bem assim, ao seu gosto mesmo, tá, gente? Então, espero muito que vocês tenham gostado. Não deixa de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho. Quero trazer outras receitas pra vocês. Se você tiver alguma sugestão de receita pra eu trazer aqui no canal também, pode deixar aqui embaixo pra mim. E é isso. Um super beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!